Em Portugal, o centro-direita tem um novo líder. Rui Rio venceu o rival, Pedro Santana Lopes, com mais de 54% dos votos este sábado. Rio prometeu uma nova força no Parlamento. Capaz de enfrentar os grandes problemas estruturais com que há muito o país se confronta. Os militantes do PPD-PSD ouviram falar numa força que rejeita a demagogia. O atual governo terá na nova liderança do PSD uma oposição firme e atenta, mas nunca demagógica ou populista. Atualmente na oposição, o Partido Social Democrata pertence ao Partido Popular Europeu.